Aqui nesse prédio foi gravado Instinto Selvagem 2, entre outros filmes, é o famoso prédio da Pinha. E aqui é a Ponte do Milênio. Avião não. Ah, não. Avião não. Okay. You are the report, okay? Begin. Right. I think London's excellent because there's so many things for tourists. And there's, like, today I've been on the London Eye and I've been to a museum. I've been to museums, I've been to Buckingham Palace. I just think it's an excellent place. Okay.